Havia um silêncio que não pertencia à geografia daquele litoral. Não era apenas a ausência de vozes humanas ou o diminuto ruído das ondas. Era uma pausa antiga, como se o ar ao redor guardasse a respiração para não perturbar algo enterrado. O farol apagado, encostado numa península de rochas negras, refletia uma luz que já não vinha do mundo visível, uma luminescência estranha que parecia vinda debaixo da pele do mar. Pescadores evitavam a enseada. Os mapas modernos marcavam ali um recorte branco, um aviso mudo. Foi nessa margem que encontrei, numa caixa selada por algas petrificadas e por uma crosta de sal que rangia, um manuscrito que cheirava a chuva de eras distintas, mistura de sal, tempo e tinta de origem indecifrável. As páginas, cobertas por um idioma que parecia conhecer o mar antes do alfabeto, traziam desenhos de constelações que não constavam de nenhum catálogo conhecido. Logo percebi que algo estava errado. Aquele manual propunha não apenas uma história perdida, mas um silêncio cósmico preexistente, obra de uma civilização que aprendera a conversar com o vácuo entre as estrelas. Ao folhear, as ilustrações revelavam ruínas submersas, não simples colunas caídas, nem portais abertos, mas cidades anômalas, mantidas em alinhamentos matemáticos, com corpos celestes escuros. Havia mapas de templos cuja planta era um enigma geométrico, símbolos que respondiam a eclipses e a conjunções de mundos jamais observadas por astrônomos modernos. Lendas locais, colhidas em conversas sussurradas nas tavernas, repetiam nomes proibidos: vela cor, os tecidos do meio, o rosto que não olha. Avós e avós murmuravam fórmulas quando viam a maré recuar em padrões estranhos. A tinta do manuscrito, às vezes, reluzia ao luar. Descrevia um pacto. A cidade submersa não fora engolida por catástrofe. Escolhera não ser vista até que o céu reencontrasse uma configuração específica, uma assinatura cosmológica que abriria algo que deveria permanecer fechado. A tradução enraizou uma obsessão. No início, parecia trabalho acadêmico apaixonado. Cruzar símbolos, consultar estrelas, desenterrar mitos esquecidos nos arquivos universitários. As noites, porém, passaram a ser ocupadas por sonhos coerentes demais. Ruas alagadas em padrões fractais, estátuas de pedra com olhos de geodo, cujo olhar atravessava a memória. Amigos notavam minhas ausências. A vida virou um círculo de mapas e telescópios improvisados. Torres de livros formavam muralhas que escondiam de mim mesmo um quarto onde os dias e as noites se confundiam. O ar sussurrava coordenadas. Cada tabela astronômica devolvia o eco daquele script impossivelmente antigo. Os fenômenos vazaram para a cidade. Um cometa desviou. Sonhos idênticos se espalharam. Passos por escadarias molhadas que terminavam numa porta sem fechadura. Cientistas buscaram explicações magnéticas. Religiosos invocaram provações. Jornais minimizaram. No íntimo, descobri que partes do manuscrito não se prestavam à tradução literal. Pertenciam a uma gramática que modelava o tempo. Comando, não descrição. Símbolos alinhavam-se com pulsares e com a precessão dos eixos. Mostravam ciclos mais lentos que nossa história. Um mapa indicava, quando apontado por 3 monumentos submersos, um ponto no céu onde 2 estrelas quase invisíveis dançavam com cadência ritual. Veio então a noite da conjunção. Sem fanfarras, apenas uma queda súbita de ruído e a sensação de que o universo prendia a respiração. O mar, obediente a algo além de marés conhecidas, abriu um corredor de areia que conduzia a arcos semi-enterrados. Em pedra, uma inscrição podia ser lida literal. Aqueles que olham demais perdem o que não sabiam ter. Não era ameaça, era constatação. A cidade despertou não como coluna de deusas, mas como conhecimento que reduz o humano. Entre colunas de basalto e mosaicos que enumeravam eras, havia estruturas cuja função científica desafia nossa engenharia.
circuitos petrificados que canalizavam marés e ventos, instrumentos que mediam ressonâncias do próprio tecido do espaço. No centro, um objeto parecia uma ampulheta de cristal negro, preenchida por um pó que não caía, mas oscilava com intenção. O manuscrito advertia: não mirar. A curiosidade venceu. Ao encarar, percebi uma mudança de escala. O objeto não mostrava imagens, redesenhava a memória. Senti meu eu expandir-se e fragmentar-se. Lembranças recombinavam-se com trechos de uma história civilizacional anterior ao humano. Vi comunidades que praticavam um culto do silêncio, ausências calculadas para amortecer frequências cósmicas. Sua moeda era o esquecimento, pactos para suprimir lembranças que, preservadas, corroeriam a espécie. Decidiram ocultar-se por compaixão, por saber que certas verdades desestruturam o humano. A revelação não trouxe consolo. Descobri que a história humana, em momentos, entrelaçou-se com inteligências que manipulavam a lembrança. A sensação de pequenez tornou-se ontológica. Pior, não fomos os primeiros a modular o mundo segundo regras que agora reapareciam. A cidade exigia reconhecimento da nossa insuficiência. O manuscrito, quase opalino, não queria ser lido por completo. Páginas decifradas transformavam memórias em ruído. Páginas fechadas deixavam rastros de entendimento. Voltei à superfície com parte de mim, deixada naquele corredor de pedras. Aos que contei, muitos riram. Alguns testemunharam noites insones e uma mente fragilizada por ecos. Documentos foram lacrados, artefatos desapareceram em expedições sigilosas. Escrevo o que posso, sabendo que a escrita ancora o esquecimento. Há ainda sinais sutis, constelações com pontos tênues que piscam fora do mapa. Na enseada, padrões na areia formam um alfabeto que não é nosso. A sensação final é uma pergunta dilatada. Quem depositou o segredo nas profundezas para nos poupar? E por que agora a maré devolve fragmentos, testando nossa capacidade de suportar o irreversível? O manuscrito está selado numa caixa de chumbo. Falo e escrevo para manter o fio da sanidade. Às vezes, à noite, o vento traz a frase antiga: aqueles que olham demais perdem o que não sabiam ter. Imagino se fomos adormecidos por misericórdia ou por medo. A resposta talvez não nos pertença. Pertence ao espaço entre estrelas que agora pisca com uma familiaridade que reconheço demais e não reconheço como nossa.